Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, sinta a luz da esperança. Meu Brasil é brasileiro, eu te amo, meu coração verde e amarelo. Bahia, nossa terra amada, estamos aqui na caravana da vitória da alegria para o futebol Batista Maravilha do povão da Bahia. Campeonato Baiano 2015, aqui no estádio Cândido Soares em Amaro, Bahia. Um para Lusaka, zero para o time do Flamengo de Feira Santana. A finalista, jogo de volta. No primeiro jogo, a equipe do Lusaka derrotou lá em Feira Santana pelo placar de 2-1 e tem a vantagem. Pode empatar, pode perder para 1-0, está classificado. Mas a vitória é direto, daí a condição de finalista com o jogo de volta do mando de campo para o time do Lusaka. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Meu Brasil é brasileiro, eu te amo. Meu coração é verde e amarelo. Bahia, nossa terra amada. Já dizia o maior sábio da humanidade, o grego Aristóteles. Democracia é o governo do povo, pelo povo e para o povo. Futebol, um dos símbolos da democracia. Portanto, continua aqui no segundo tempo. Vitória parcial da equipe do Lusaka. Vou marcar o primeiro tempo pela Formiga. Centroavante número 9, né, que vai classificando o time da Lusaka para a finalista, para apresentar o time do São Francisco do Conde, com a vontade de jogar o jogo de volta nos seus domínios, já que tem a melhor campanha o time do Lusaka, invicto até o momento da competição, e o time do São Francisco do Conde foi derrotado pelo time aí do Flamengo de Feira Santana em uma das fases do Baianão 2015. Portanto, ali arremesso posse, setor de ponta esquerda, ataque da equipe do Zaga, lançamento da bola, corta a zaga da equipe do Flamengo, joga para o Matheus, que dá o setor de ponta esquerda aqui no estádio Cândido Soares, em Amado Bahia. Visite Mata de São João, cidade de Pissarro das Povoações Nordestinas, que dá o setor de ponta esquerda, ataque da equipe do Lusaka, aqui no segundo tempo. Expectativa aqui, bom público presente aqui nas arquibancadas do estádio Cândido Soares, hoje, dia 10 de janeiro, domingo de 2015. Então, expectativa para pintar, quem sabe, o segundo gol da equipe do Lusaka. Lá, pela quebrada da ponta esquerda, ataque do time azul e branco, e vermelho do time do Lusaka. Lançamento da bola sobre essa aí. Quando o ataque fecha a zaga da equipe do Flamengo, cortou de cabeça no rebote para a equipe do Lusaka. Se manda aqui apertando o vencedor de ponta direita, agora sim aperta a zaga da equipe do Flamengo. Santana ficou para 18, que é jogadora, a garota, por embora exatamente ali. A Tatiele, embora a Tatiele ficou primeiro e segundo ali. Faz um carnaval tremendo, meteu para três, lançamento da bola sobre essa ali, o seu intermediário ajeitou no peito, o jogador da equipe do Lusaka. De campo de espada, levanta a cabeça, garotinha. As emoções de 1 para o time do Lusaka, 0 para o time do Flamengo. De Pérez Santana, as emoções do Baianão 2015 aqui no estádio Cândido Soares, em Amado, Bahia. Sai tocando ali a zaga do time do Flamengo, tocou ali na 18, que é Tatiele. É, remesso, bola, foi que marcou essa partida. Para o setor defensivo da equipe rubro-negra do time do Flamengo, de Feira Santana, as emoções do Campeonato Baiano 2015. A semifinal, o jogo de volta, 1 para Lusaka, 0 para a equipe do Flamengo, de Feira Santana, já classificado o time do São Francisco do Conde, que ontem, dia 9, lá no Junqueira Ares, derrotou a equipe do Vitória pelo placar de 3-0. E no primeiro jogo, lá no Barranão, lá no CT, o Nelton Ajura, o time do Vitória foi derrotado pelo placar de 1-0 para a equipe do São Francisco do Conde, que é a detentora de 13 títulos consecutivos do Campeonato Baiano de Futebol Feminino FPF aqui no estado da Bahia. Aí o treinador André Bejoca da equipe do Lusaka, fundado aqui no município de Dias d'Água da Bahia, Brasil. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa galera. Liga aí a corrente da vitória, senta da experiência do gramado ali. A bola continua correndo, sudou. Ia correndo. Cometeu falta ali. Ah, jogador da equipe do Lusaka, setor de ataque, ponta, ala de direita ali do time do Flamengo de Feira de Santana. As emoções do Campeonato Baiano 2015 aqui no estádio Cândido Soares em Amado, Bahia, Distrito Ecológico de Bata de São João, Bahia, Brasil, fundado no dia 19 de julho de 1992 na administração do prefeito José Correia Silva, o Zezeca já falecido. Ali apita o Emerson Ricardo, abraço sobre 10, viagem ali sem qualquer perigo para a arqueira da equipe do Lusaka, Valdinúbia. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa galera. Liga aí a corrida, vitória, senta na esperança aqui. Nosso Manuel Gaivota, goleirão voleibol da equipe da seleção Matense, ADM. Grandes equipes, jogou também no Jiquiá. Foi profissional na década de 70. Manuel Gaivota, um dos grandes goleiros do futebol de Mata de São João, Bahia, Brasil. Na década de 60 e também 70.
Aqui continua 1 para o time do Lusaka, 0 para o Flamengo. Defesa Santana no ataque da equipe do Lusaka. Cortou o número 7 da equipe do Flamengo. Jogo para o Mato, jogo do campeonato. Está aí. Arremesso, bola para o número 7. A garota aí da equipe. A Evelyn vai deixar então para outra jogadora, que é a número 15, exatamente ali, a 15, que é a Rosiane da equipe do Lusaka. Vamos que vamos nessa galera. Liga aí a corrente da vitória no gramado ali. A bola continua correndo solto com a equipe do Lusaka. Se manda livre no 8. A ponta de lança aqui, a Milena. Toca a bola aqui, já viu. A gente vai viajando. Segura a arqueira da equipe do Flamengo, a Carla. No tiro certeiro da atacante da equipe do Lusaka. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a Marina. Ataque da equipe do Lusaka. Já havia impedimento da atacante da equipe do Lusaka. Marcado bem pelo alto da partida. Exatamente o Emerson, né? Ricardo de Salvador, FBF. Também aqui os assistentes, justamente de Pujuca, né? Que é o Cláudio da Paixão. E também o Bruno. É o Bruno, o Cláudio Aragão e o Bruno da Paixão, Decatu. Ali a quarta apta é Ivana Lopes, do Nascimento de Camaçari. E Joilson Alves é o delegado da FBF. Atirando para viajando! Tão descalibrado! Tiro de meta ali para a zaga da equipe do Flamengo, de Feira Santana, as emoções do Bahia 2015. Aqui do campo, não, do estádio Cândido Salles, em Amado Bahia. No Distrito Ecológico de Bata de São João, Bahia, Brasil, pensário das povoações nordestinas do Camada ali, a bola continua rolando ali no ataque da equipe do Lusaka para pintar aqui no segundo, viajando, raspando o travessão ali da arqueira da equipe do Flamengo, já havia marcado aí irregularidade no lance, pega ali pelo bandeirinha aqui, exatamente o Bruno da Paixão de Catu. As emoções do Bahia no Feminino 2015 aqui na cidade, não, no Distrito Ecológico de Amado Bahia, estádio Cândido Soares. Um para o time do Lusaka, que vai classificando para a finalíssima com a vontade de jogar o jogo de volta nos seus domínios, que tem a melhor campanha do Baianão 2015. Aqui no segundo tempo. Lembrando que o time do Lusaka vai jogando com o Valdinúbia, 2 Raquel, 3 Janice, 4 para Ariane, 5 Ingrid, 6 Iana, 7 Evelyn, 8 para Milena, 9 para Danusa, que é a formiga, 11 para Kalani, também a Verena com o número 12. Emanuele, Luana, Rosiane, Crispiniana, Cecília e Tatiane, as jogadoras que fazem parte do elenco da time do Lusaka hoje aqui à tarde, vencendo para o placar de 1-0 diante da equipe do Flamengo. Defesa Santana, no ataque do Flamengo, com a esquerda, a bola chega junto à zaga da equipe do lado, da goleirinha, que é a Danúbia, joga para o mato, ali esquinado, não, marcou a partida, tira e meta ali para a zaga da equipe do Lusaka fazer a cobrança. A galera aqui do Lusaka chegando bonito aqui, hoje domingo, dia 10 de janeiro de 2016, as emoções da semifinal do Baianão 2015 aqui no estádio Cândido Soares, Amado Bahia. Vamos que vamos nessa galera, liga aí a corrente da vitória, Centro da Esperança. Ali a falta ali para o time do Lusaka, foi derrubada ali a jogadora da equipe do Lusaka, exatamente ali a 17, que é Cecília, uma das artilheiras do time do Lusaka. Esporte é vida, saúde e alegria, pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Vamos que vamos nessa galera, liga aí a corrente da vitória, Centro Esperança. Falta setor de ponta direita, ataque da equipe do Lusaka, as emoções do Baianão 2015 aqui no estádio Cândido Soares, em Amado Bahia. Já tocou bola rapidamente para o time do Lusaka, toca a bola aqui, vem sempre para o bacana, 3-0, sempre em segundo, a número 10, que é a jogadora, bom de bola exatamente ali, a Galengue, atirando, viajando, segura a arqueira Carla do time do Flamengo da Baixinha. 1 para Lusaka, 0 para o time do Flamengo da Baixinha. Vai classificando para a final a equipe do Lusaka em primeiro lugar, com o mando de campo de volta. Tem a melhor campanha, não perdeu, está invicto, tem o time do Lusaka. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Chega junto aí a zaga da equipe do Lusaka, joga esquinado. No ataque perigoso ali do número 15 da equipe do Flamengo. Portanto, ali o ataque perigoso da equipe do Flamengo. Chega junto a zaga do lugar que joga esquinado. Parece que é a ponta esquerda. As emoções do Bahia no Feminino 2015 aqui no estádio Cândido Soares em Amado Bahia. Esquinado, setor de ponta esquerda. Jogador de recuperação na grande área da equipe do Lusaka. Expectativa, lançamento, a bola sobe dessa ali. Cortou a zaga do Lusaka, essa ali. Cortou novamente, defensor do Lusaka, ficando no rebote. Para o jogador do Flamengo ali, pela ponta esquerda. Lançamento, a bola sobe dessa ali. Capiciada da equipe do Lusaka, ficando no rebote ali. Ajeitou para o número 15, para o número 5. Saiu do primeiro, segundo, agora apertou. Corta a zaga daqui do Lusaka, ficou no rebote. Já havia impedimento. Ficou bem ali o Cláudio Aragão.
reservas. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com harmonia. Vamos que vamos nessa galera. Liga aí a corrente da Vitória, Centro da Esperança. Meu Brasil é brasileiro, seu Tingão. Meu coração é verde, amarelo, Bahia. Nossa terra vale. Estamos aqui na caravana da Vitória da Alegria para o futebol, arte, show, maravilha do povão da Bahia. As emoções do Bahia no Feminino 2015 aqui no estádio Cândido Soares, em Amado, Bahia. Já dizia o maior filósofo da humanidade, o grego Aristóteles: democracia, o governo do povo, pelo povo e para o povo. Futebol, um dos símbolos da democracia. Aí, jogo paralisado aqui no estádio Cândido Soares, segundo tempo, 1-0 para o Osaka. Ali o juiz Emerson Ricardo, ali observando a recuperação da jogadora da equipe do Osaka. Um para o Osaka, 0 para o Flamengo, que vai perdendo ali a classificação para a final. Estão classificando a equipe do Osaka, já classificado o time do Flamengo, não, o time do São Francisco do Conde, que derrotou a Vitória ontem lá no Junqueira Arias, dia 9, sábado, às 15 horas, pelo placar de 3-0. Primeiro jogo, também derrotou por 1-0 lá no CT Manoel Antônio Jura. E o time do Osaka, lá em Presa, não derrotou no primeiro jogo de ida. O time desse do Flamengo, pelo placar de 1-0, e agora vai dando 2-1 e agora vai dando 1-0, vai classificando em primeiro lugar, né, em toda a competição nas fases, né, subsequentes que aconteceram antecedente essa etapa semifinal. Atirando ali, segura arqueira Valde Núbia. Vamos que vamos nessa galera. Liga aí a corrente da Vitória, Cinderela da Esperança, 1 para Lusaka, 0 para o time do Flamengo. De Feliz Santana, as emoções do Bahia no 2015 aqui no estádio Cândido Soares em Amado, Bahia. Você tocando bola aqui no Flamengo. Tenta aí, ó, tá, ele corta a zaga da equipe do Osaka. Ficou então para quem? Na briga boa do meio de campo, ele com uma 18, que é jogador exatamente ali, a Tatiana, e empurrou ali o jogador do Flamengo. É foto para o time do Flamengo. Vai cobrar o número 3, que é jogador exatamente ali, acima do lançamento da próxima dessa. Ali está a goleira da Valdinúbia, e faz a proteção. Aperta ali o jogador daqui do Flamengo, que recuperação ainda para o time da ponteira esquerda da equipe do Flamengo. Já botou para o arco ali a Valdinúbia. Lançamento da bola sobre dessa ali. Cortou a zaga da equipe do Osaka, cometeu falta ali, atacante da equipe do Flamengo. Na número 14 da equipe do Osaka, exatamente ali, a Luana. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Vamos que vamos nessa galera. Liga aí a corrente da Vitória, sendo a experiência. Falta ali, setor defensivo para o time do Osaka. As emoções do Bahia no Feminino 2015 aqui no estádio Cândido Soares, em Amado, Bahia. Aqui, troca, troca. Já recuperando a zagueira da equipe do Osaka. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com a harmonia. Vamos que vamos nessa galera. Liga aí a corrente da Vitória, sem dar luz da esperança. Falta setor defensivo para o time do Osaka. Apita ali o Emerson. Lançamento da bola sobre desce no ataque da equipe do Osaka. Parece que vai da ponta esquerda ali. Aperta a zaga da equipe do Flamengo. Melhor para a equipe do Flamengo. Agora sim, vai embora pela ponta esquerda. Jogador da equipe do Osaka, número 8, que é jogador ali. Milena, vai embora, Milena. Lançamento da bola sobre desce para o Conan 7, que é jogador do Bora, que é Evelyn. Ali na grande área. Agora sim. Domina a bola, ele foi acostado pela zaga ali, foi um rebote aí, cai, levanta, toma, toca a bola aqui, corta ali a zaga da equipe do Flamengo. O número 10 está tocando bola, organizando o setor de bem de campo da equipe do Flamengo, defensivamente. Comete falta, número 5 da equipe.